Caveirinha, diretamente do BDP, salve Autêntico CA, Cabra Bró Produções, MC Neguinho BDP, tá ligado? Parceiro Forte Pai. abraço. PJL, cara, é tipo como? É assim, ó. É pra justiça, liberdade, igualdade, união. O fundamento foi dado, passada a todos, irmão. Na vitória ou na derrota, na tristeza ou na alegria. Um fortalecendo o outro, de noite, noite, dia. Um fortalecendo o outro, de noite, noite, dia. E já chegou os tripé que veio lá do Islã, encomendo da Jamaica, aquele por Urugudã, ciclonado e tatuado, é os guerreiros do morrão. E se tentar invadir, nós tá bem pronto pra missão. Só menor especialista, revoltado, nós tá louco. E se morrer um dos nossos, pode pá que nasce outro. O crime não acabou e nunca vai acabar. Com muita fé em Jesus, vamos ver onde vai chegar. Colete à prova de bala, pesada de parafal, operação na favela, passei em rede nacional. Primeiro passou na Band, na Globo e SBT. Os menor tá sem camisa, de fuzil na Tenerê, avisando os moradores. Terceiro tá na maldade e levou dois dos menor. É privado a liberdade. A coroa avisava, nunca ia visitar. Mas quando o menor caiu, né? Um dia veio a faltar. Mãe, pode ficar tranquila, vou ficar aqui mó tempão. O agente me avisou que eu peguei internação. Mas só que o tempo passou e hoje eu tô na quebrada. Tô revendo a família e toda a rapaziada. É pra justiça, liberdade, igualdade, união. O fundamento foi dado, passada a todos, irmão. Na vitória ou na derrota, na tristeza ou na alegria, um fortalecendo o outro, de noite, noite, dia. Tamo junto, família. Raio Cabra Bró Produções.